De aprovar a LDO, que é a Lei de Diretrizes Orçamentárias, pois ela está condicionada às despesas. O que não pode aprovar sem a aprovação da nova âncora fiscal é a LOA, né? Que é a Lei Orçamentária Anual. A LOA, é. Lei Orçamentária Anual. Esta daí, ela condiciona a ser aprovada só depois da aprovação da nova âncora. Inclusive, ela falou que ela só deve ser aproveitada, só deve ser aprovada a LOA em dezembro. Por isso, tão importante a hora que bolso ter uma tramitação rápida. É, para poder conseguir terminar de fazer a LDO do ano que vem, né? Porque ela já fala aqui de 4 anos. Ela fala 23, 24, 25 e 26. É. Uma coisa eu concordo com ela. Ter uma noção de orçamento amplo. Isso até faz sentido na minha cabeça. Porque tem obra que demora mais de um ano. Uhum, e tem obra que para porque não deu no orçamento. Então, essa parte eu concordo com ela. Ter uma noção de orçamento, não só de 12 meses, mas num caixa maior, para poder, putz, se eu tenho condições de fazer, sei lá, 100 escolas. Pô, 100 escolas, vamos chutar aqui, tudo é chutado, só para dar um exemplo. Um ano e 4 meses. E aí? Virou ano, não deu espaço esses 4 meses. Então, isso eu entendo o racional dela. Mas eu tô em dúvida dessa história da receita, maluco. Como eles não botaram a tabela de 23, eu tô supondo o número velho. Utilizando o número velho. Utilizando o número velho, vai ter que brotar aí 18% de receita de janeiro desse ano até dezembro do ano que vem.